Olá, crianças, tudo bem? Como passaram a semana? Eu estou aqui para mais uma aula com vocês. Eu sou a tia Patrícia, da Evangelização Infantil da Comunhão Espírita de Brasília. Vamos fazer a nossa prece? Prece, vamos fechar nossos olhos, vamos pensar em Jesus. Vamos pensar em Jesus. Jesus amigo, eu agradeço pela minha família, pelo alimento que nós temos, pelos meus amigos, por todas as pessoas que necessitam. Que essas pessoas possam receber as bênçãos e o amparo necessário. Obrigada por tudo e todos, assim seja. Hoje nós vamos conhecer a vida de uma pessoa muito especial. Eu vou fazer algumas perguntas para vocês até vocês descobrirem um tema da nossa aula. Combinado? Tinha uma vida simples. Ajudava aos outros. Gostava de ensinar. Respeitava os outros. Gostava dos animais e das plantas. Nasceu em Belém. Falava sobre o amor. E aí, descobriram qual é a aula de hoje? Isso, muito bem. É a história da vida de Jesus, quando ele era criança. Nascimento e infância de Jesus. Há muitos anos, algo muito especial estava para acontecer na Terra. As flores estavam mais coloridas e o sol mais brilhante. Parecia que algo muito importante iria acontecer. Na cidade de Nazaré, morava uma jovem muito bela de nome Maria. Tinha cabelos longos e sedosos, olhos brilhantes. Ela e sua família levavam uma vida muito simples. Desde cedo, Maria dedicava-se às tarefas do lar. Limpava a casa, ajudava na cozinha, fazia o tecido para suas roupas. Buscava água fresca em jarros de barro. Maria é um exemplo para todos nós. Um dia, ela conheceu o filho de um respeitável carpinteiro, de nome José, por quem sentiu grande amizade. Eles iriam se casar dentro de um ano. Neste período, José construiu uma oficina onde trabalharia. Ao amanhecer de um certo dia, Maria trabalhava em sua casa quando sentiu envolver em uma suave luminosidade. Ficou surpresa quando viu um espírito de luz chamado Anjo Gabriel. Gabriel, com sua voz suave, falou: Maria, não se assuste. Venho para lhe dizer que você terá um filho, um menino. Ele será muito importante para o mundo inteiro, pois ensinará aos homens a serem bons para se tornarem felizes. Seu nome é Jesus. A voz, de imensa doçura, desapareceu, deixando Maria muito feliz. Refeita da surpresa, ela procurou José para lhe contar o ocorrido. Mesmo apreensivo com a responsabilidade, José se emocionou com a notícia do filho esperado. Enquanto aguardavam o nascimento, Maria foi preparando algumas peças com carinho para envolver o neném. José, por sua vez, na oficina de carpinteiro em que trabalhava, foi preparando um bercinho de madeira para que seu filho tivesse onde dormir. O tempo foi passando, e a barriguinha da Maria foi crescendo e crescendo. Quando faltavam alguns dias para o filho de José e Maria nascer, o imperador César Augusto disse: Eu quero contar quantas pessoas moram na região da Palestina. Para isso, preciso que todo pai leve sua família para a cidade onde nasceu para fazer o censo. O imperador decretou um recenseamento, isto é, a contagem de todo o povo que vivia naquele país.
Nossa, que problemão! José nasceu em outra cidade, na cidade de Belém. Então, Maria e José precisaram ir até Belém para obedecer às ordens do imperador. Iniciou assim uma cansativa viagem rumo a Belém. Maria, montada no burrico puxado por José, enfrentou a poeira da estrada e o tempo. Às vezes chovia, depois aparecia o sol. Durante o dia fazia calor, à noite fazia bastante frio. Quando chegaram à cidade, não puderam descansar em casa alguma. Em todas as pensões e hospedarias estavam ocupadas por pessoas que haviam chegado antes. Depois de percorrerem toda a cidade, conseguiram um abrigo para passar a noite numa estrebaria, que é um local onde os animais passam a noite. Foi ali, naquele local, naquela noite, que Jesus nasceu. Ele nasceu em um clima de paz, cercado pelo carinho de seus pais, de alguns animais que ali se encontravam e do burrico que o havia servido toda a viagem. Com muita simplicidade, Jesus veio ao mundo. Para anunciar o nascimento de Jesus, uma luz em forma de estrela, chamada Estrela de Belém, apareceu no céu e alguns pastores, homens que cuidavam do rebanho de ovelhas no campo, vendo aquela luz, a seguiram, descobrindo Jesus na estrebaria junto a seus pais. A estrela também chamou a atenção de três pessoas muito sábias, de lugares muito distantes, a visitar um menino tão importante. Essas pessoas eram chamadas de magos, porque haviam estudado durante longos anos e conheciam a arte de curar enfermos, assim como os médicos, além de outras tantas coisas. Para demonstrarem sua alegria pelo nascimento do menino, entregaram a ele alguns presentes. Mais tarde, a família retornou a Nazaré. Foi na pequena Nazaré que cresceu Jesus. Uma criança meiga, linda, sempre disposta a ajudar quem quer que fosse. Com dedicação, ajudava o pai na carpintaria, fazia bancos, mesas, auxiliava sua mãe nas tarefas domésticas, buscava água na fonte, pois não havia água encanada na casa e era preciso manter sempre cheios os vasilhames com água limpa e fresca. Aos viajantes da estrada, exaustos porque andavam quilômetros e quilômetros, não havia carros, nem ônibus, nem todos podiam ter cavalos nessa época. Jesus então oferecia água, distribuía aos pobres o alimento, o agasalho, palavras de carinho e conforto. Nas brincadeiras com os meninos de sua idade, mostrava-se gentil, não se permitindo a jogos que de qualquer forma pudesse vir a prejudicar a natureza, os animais ou seus próprios amiguinhos. Quando Jesus completou 12 anos, seus pais o levaram a Jerusalém, cidade onde o povo judeu costumava celebrar suas festas religiosas. Lá chegando, foram ao templo, onde os sacerdotes, que eram homens entendidos nas leis de Deus, transmitiam seus conhecimentos. No final da tarde, após as festividades, voltaram para casa. Pela estrada iam as famílias amigas conversando alegremente, na frente os adultos, atrás as crianças. Foi aí que a Maria e José notaram a ausência de Jesus. Aflitos, pensando que algo ruim tivesse acontecido, voltaram a Jerusalém. Procuraram-no por toda parte, sem conseguir encontrá-lo. Sempre muito preocupados, lembraram de retornar ao templo. Surpresos, avistaram Jesus entre os sacerdotes, que se mostravam impressionados com a sabedoria daquele menino que falava com tanta segurança a respeito de coisas que eles próprios não estavam habituados a escutar. Era um garoto sábio e humilde. Depois disso, Jesus retornou a Nazaré com seus pais, prosseguindo seu crescimento normal no seio da família, sempre prestativo e obediente.
E aí, vocês gostaram da história de Jesus? Agora vamos ver se vocês prestaram bastante atenção. Vou fazer algumas perguntas, certo? Onde nasceu Jesus? Em Belém. Quem visitou Jesus quando ele nasceu? Primeiro os pastores, depois os reis magos. Como souberam do seu nascimento? Através da estrela de Belém. O que Jesus fazia de importante quando era criança? Ajudava os pais, cuidava da natureza e era amigo de todos. Para onde Jesus foi com seus pais aos 12 anos? Fora ao templo em Jerusalém. Por que Jesus é tão importante para nós? Jesus é nosso irmão, nosso amigo e nosso mestre. É muito importante conhecer a história de Jesus. Jesus, desde pequeno, teve uma vida simples, onde respeitava os mais velhos, colaborava no lar, tinha muitas amizades, gostava de cuidar dos animais e plantas. Ele nos deixou exemplos de humildade e ensinamentos que devemos seguir em busca da felicidade. Agora vamos fazer a nossa prece de encerramento e vamos convidar a tia Bianca para fazer. Jesus, nosso irmão amigo, agradecemos pelas lições deixadas, pelo imenso amor que possui pela gente e pelo nosso planeta Terra. E assim, pedimos que abençoe a nossa semana, as nossas famílias, e que possamos cultivar o amor no coração. Assim seja. A nossa atividade de hoje é muito legal também. A atividade consiste em algumas situações da vida de Jesus quando ele era criança. Então, embaixo tem uns retângulos que fala cada situação. Vocês vão recortar e colar embaixo de cada figura. Se vocês tiverem a impressora, vocês podem imprimir. Caso contrário, vocês só leem e relacionam a figura no próprio vídeo. Beleza? Beijinhos!